Fala, galera! Olha só que cachorrinho fofinho! Esse vídeo é pra você ficar assim... vontade de muito em breve ele se transformará no terror do bairro. É, aí dá um pouco de medo, assim. Mas ainda é lindo, eu amo cachorro grandão, sabe? Hoje mostraremos como uma variedade de animais cresce e muda. Cachorros, lagartos monitores, tigres e até tubarões. Vamos lá! Bonitinho! Por que tudo que é filhote é fofo, velho? Curto muito vídeo assim também, nessa vibe, sabe? De curiosidades. Vontade de dormir agarradinha. Oi, ai, mas eles têm uma garrona. Na infância, que o jeito de ser dos ursos não é queria muito diferente pegar, dos abaçar. Gatos. Ai, achou! Mas ele já tem força pra arrancar o teu braço. O tininho nem parece que arrancou sua cabeça. Mas quando eles ganham algumas centenas de quilos, é provável que você consiga coçar a orelha deles. Bem, a menos que você não tenha um instinto de preservação. Ei, Laia! Ó a porrada comendo solta! Cara, o urso é muito forte, velho. É muito fofo. É um cachorrão, tá ligado? E eles ficam tão agressivos, né? Lembra como o Simba aprendeu a rosnar? Ai, que bonitinho! É um gatinho, gente! Eu queria pegar pra mim! Por enquanto, ele ainda não conseguiu. Mas assim que crescer um pouco, as hienas vão sair correndo de medo. É o rei da floresta, mano. Respeita ele aí, ó. Pô, e esse leão é style, tá? Porque olha essa juba aí, ó, punk. Cara, o leão tem uma juba punk, velho. E as pessoas vão congelar de espanto, assim como os fãs do Alex, de Madagascar. Olha o tamanho das patas. Pô, o rugido de leão é um negócio muito bonito, né, velho? Olha aí, ó. Cara, eu acho muito louco, porque em vídeo, assim, não parece um bicho tão grande, né? Aí tu vai ver pessoalmente, meu Deus. Aí sim é assustador. Com o que você acha que este filhote de tigre é um gatinho, está sonhando? Ah, gente, pegar assim, colo. Dá vontade de ter talvez um em casa. Talvez com uma viagem assustadora ao veterinário. Meu Deus, que coisa mais fofa! Ou está sonhando que logo ficará ai, tão forte e grande quanto rosinha. O papai? Ai, olha o tamanho que fica, né? Surreal, cara. Ai, que fofura! Girafa é fofinha, né? Elas ficam botando a língua pra fora. É engraçado de jeito que eles comem, né? Os filhotes de girafa são tão adoráveis que dá vontade de fazer amizade com eles. E pelo visto, eles não se oporão à ideia. Ai, mas teria medo de deixar minha orelha perto. Ai, chega a me arrepiar isso. Na verdade, a simpatia delas não desaparece com a idade. Não? Mas eles não mordem, não faz nada? Esse bicho é muito esquisito. Girafa é muito estranho. Mas se algo der errado, elas sabem se defender. É com pescoçada, galera. Nossa, que medo. Olha isso. Poxa, ela deu um 360 com o pescoço, velho. E deve ser assustador, tipo, pessoalmente, pois, porque elas são muito grandes. Veja e pesadas. Veja só que feito ótimo, então deve engraçado movimentar que dá quando tudo. Um pequeno camelo corre na direção da câmera. Camelinho. Próxima lhama. É muito desproporcional, velho. Parece que as pernas já é de adulto e o corpinho é de bebê, sabe? Na verdade, esses animais adoram correr. E eles ficam engraçadinhos, né? Parece eu correndo, né? Que com as minhas costas toda torta. Mas como corre estranho, mano? Ó o pongão, velho. Bicho burro, não sabe correr direito. Só não é mais desengonçado que avestruz, isso, que é absurdo. Independente da idade deles. Esse é um exemplo de um bicho feio, mas é um bicho feio que chega a ser fofo de tão feio que ele é. E tem gente que anda nisso aí, galera. Tem gente que anda nisso aí. É um bichinho estranho, né? Tortinho. Ó, um mini jacaré. Ué? Sério que ele faz esse barulho? Isso aí é um tubarão? Será que esse pequeno está fingindo nossa, ser uma estátua o olho dele pra já se é enorme, defender? Isso. É fofinho também, eu teria no aquário. A cara. Ou os dentinhos já são afiados, galera. Os dentinhos já são afiados. Grande e forte. Nossa, olha isso, mano. Esse é o bicho mais perto dos dinossauros hoje em dia. Ou não?
É tipo um calango gigante com um dente de agulha. Por enquanto, este abutre não só não consegue voar, ele mal consegue andar direito. É muito esquisitinho. Eles têm, quando eles são bebês, é muito fofo, eles têm plumagem, eles não têm pena. Mas em breve, uma a sua pluminha. Envergadura ultrapassará os 2 metros. Como é que um bicho enorme assim voa, velho? Qual é que é a lógica? Olha que bicho mais lindo, que animal lindo. Parece que você pode fazer o que quiser com esse bebê peludo. Vontade de dar beijo na barriga. Olha ele lambendo a patinha, mas não gente. Por muito tempo. Mas é lindo esse bicho, né? Não deu petisco pra ele. Ele tá com toda a orelha pra trás. Ele tá tipo assim, ó, muito puto. Ele tá muito bolado. O uivo de um lobinho é a coisa mais fofa que você vai ouvir hoje. O lobo existe! Ai, por quê? Ai. Parece a voz de uma criança, né? Mas não relaxe antes da hora. Mano, olha o olhar de assassino. Ele comeu mesmo a câmera. Mesmo que você não acredite na teoria do Darwin, o olhar eu tenho medo de macaco, deste bebê gorila se certamente finge para você pra não pensar. Pagar imposto. Errado não estão, né? E eu achei bonitinho que o olho dele é todo preto, né? Coisa linda. E o comportamento dos macacos adultos certamente fará você lembrar de alguém. Olha como eles são fortes, velho. O Alabai é um cachorro que parece intimidador em qualquer idade. Mano, e esse cara com certeza é grande. Exceto, talvez, nos primeiros dias de vida. No primeiro dia ele já é grande, maior que a mão. Ah, que bonitinho! Povo lindo! Ai, eu teria medo de chegar perto do cachorro desse. Não ia fazer carinho, não. Olha, mano, esse cachorro parece um cavalo, vamos ser honestos. Agora imagina a cu de coleira levando esse cachorro pra caminhar. Um filhote de canicurso, não dá pra imaginar o monstro que ele se tornará. Esse bicho já é estranho de filhote, já. Olha a cara dele de psicopata. Olha a musculatura desse cachorro, velho. Essa raça é muito absurda, velho. Eles são muito ao perigosos, ao ver essa coisinha com fortes. A aparência de dragão, dá vontade de ter uma igual em casa. Não dá vontade de ter não, gente. Não dá vontade de ter não. Isso aí o pessoal tá enlouquecendo. Parece uma tartaruga. Qual que é o nome? Tem tartaruga grande assim, velho? Mas só até ver como ela fica em alguns anos. Parece um bicho da época do dinossauro, esse bicho, tá ligado? Ai, eles são carnívoros, eu não sabia. Olha que lagartinho fofo. Esse é um lagarto monitor. Eu ele nasce de ovos cobra. Muito parecidos com uma batata assada. É verdade, né? Esses são os maiores lagartos que existem. E aqui estão as evidências. Mano, isso não pode ser real. Mentira, isso aí é mentira. Isso aí não, esse bicho, eu nunca vi esse bicho. Até os tubarões nunca. Mais perigosos, quando são filhotes, têm uma aparência que dá vontade que de fofinho. Comprar um aquário e levar alguns pra casa. A Boca Rosa tem um aquário com tubarão na casa dela. Coisa fofa. Eita. O tubarão tem cara de bobão, né, velho? Quero ver quem vai querer levar um desses aí pra casa. Adultos é melhor manter distância, a menos que você esteja protegido deles por uma gaiola gigante. Ah, mesmo na gaiola eu não vou, não. Eu não tenho coragem em gaiola dessas assim de tubarão, velho. Eu acho muito absurdo se meter num bagulho desse. Eu super ia querer, tipo, nadar com os tubarões, sabe, dentro dessas gaiolas. Tu botou um bracinho ali pra fora, tu perdeu o bracinho. E não se trata só dos tubarões brancos. Martelo. Essa belezura também essa parece belezura, indefesa a princípio. Feio. Mas na verdade desenvolve bicho uma velocidade horroroso. Fenomenal e ocupa o terceiro lugar no número de ataques a humanos. Como é que esses caras ficam de boa assim no mar, então? Ele parece o Cid da Era do Gelo, o olho bem separadinho. Mano, que bicho esquisito, na moral, a natureza é esquisita às vezes. Esse é um tubarão que mesmo adulto, eu não sei olha porque que ele não consegue amigável me passar de chocos. Medo. Que é isso, meu Deus? Se eles fossem adultos, não caberia nem mesmo um deles aqui. Que porra de bicho é esse? Gente, que animal diferente. Nunca te ouvi falar. Tamanho da unha. Isso faz barulho de bebê. Essa marmota choque faz do barulho dia. De bebê. Pequenos castores Castor. Emitem sons semelhantes ao choro de uma criança humana. E eles gostam muito de ficar no colo. Ai, eu quero ter um castorzinho. O mesmo não pode ser dito dos animais adultos. Ele é adulto, né, filho? Ele já tem a vida dele, não quer ficar em colo. Ah, mas ele é bonitinho. É mortal um castor, velho?
vai morder essa mulher? Gente, olha o rabo! Ai, fofurinha. Consegue nem andar. É difícil acreditar, mas em breve, esses gatinhos desajeitados... Nossa, é bonito, né? Se transformarão em predadores majestosos. Tigre branco é muito lindo. Você consegue adivinhar quem vai nascer desses ovos? Sei lá, um lagarto. É um lagarto, não é? Parece um camaleão. Mas não sei se é. É um camaleão que em breve aumentará várias vezes de tamanho. E não camaleão, se deixe enganar por sua aparência inofensiva. Veja como é que ele troca de cor? Me diz. Inimigo. Gente, ele tá comendo o bicho. Meu Deus, ele tá comendo outro camaleão. Isso, agora que eu vi o que tá acontecendo, demorei pra entender. Os efeitos sonoros. Ah, isso é um cachorrinho. Quem assistiu o Beethoven já sabe como isso vai acabar. Essa raça tem uma cara de bobão. Olha quanta bochecha. Ai, eu ia pegar essas bochechinhas. Imagina o tamanho da merda que ele faz. Isso aí pesa uns, sei lá, uns 80 quilos, não tem como. Olha a cara dele de permanentemente usando drogas. Aqui será um pouco mais difícil encontrar as diferenças. Meu botinho, um cachorro desse daí. É muito fácil confundir esse pequeno com um lêmure. Parece mesmo, eu me remexo muito. Ele não vira monstro, né? Mas impossível. Na verdade, este é um filhote de galago, a família de primatas mais numerosa da África. Mano, tem uns bichos aí que é Pokémon, não é bicho, não é animal de verdade. E eles pulam pra caraca. E caem em pé. Oh! Olha ali, cara. Dá pra ter um Ibama, deixa? Um representante igualmente encantador dos primatas esse é o Sagui. Esse eu já vi, ele é bem pequenininho. O Sagui tem no Brasil também, né? Tem. Parece morto em poste, tadinho. Veio uma família de Sagui lá em São Paulo me visitar, na casa que eu tava. São muito fofos. Ele não cresceram muito. Eles são curiosos, eles ficaram, né, um pouco menos assustados. Pô, eu queria ter um macaquinho, na moral mesmo, mano. Parece muito legal. Mais um animal exótico, o colugo. Os filhotes desse animal vivem os primeiros dias nas dobras de pele de suas mães, que parecem uma bolsa de canguru. Ele é cuidado pela mamãe dele. Parece um pincher, não parece? E quando crescem, eles podem planar facilmente de galho em galho com a ajuda de uma membrana especial. Caraca, é tipo um esquilo voador, assim. Que bichinho esquisito. A natureza é esquisita. Uma piton quando filhote estrangula cobra. Seu braço com Sério, um abraço. Eu amo cobra. Nossa senhora, e essa é muito linda. Uma piton adulta. Como é que ela vai ter isso dentro de casa? Linda, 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 linda. Porque esse tipo de cobra não mata no veneno nela. Elas apertam mesmo, é pra tirar o ar, eu acho. Isso é hipopótamo? Que fofinho. Ele correndo todo pulandinho. Eu já vi um bicho desse pessoalmente. Bizarro também, muito grande. É os unicórnios que temos, né, galera? Esses são os unicórnios que a gente tem. Todo mundo, depois que os cornos crescem, fica desse jeito aí, ó. Fica agressivo. Ah, esse sim, pô. Timão! Nosso grande Timão. Que bonitinhos, são minúsculos. Os pequenos suricatos são criaturas muito curiosas. E eles mantêm essa curiosidade por toda a vida. Ó, é fofoqueiro o bicho, tá vendo? E ó, vou confessar pra vocês que eu acho ele mais fofo até adulto do que filhote. Bem confortável no colo, né? Quem não vai gostar de um colinho, bebezinho? Na idade adulta, os javalis podem se alimentar de larvas e outras coisas assim. Mas na infância, eles têm preferências alimentares muito mais refinadas. Ai, comendo moranguinho. Filhotinho, ele é fofinho. Mas é só fofo, tá ligado? Além disso, eles são muito menos assustadores. Sim, é passável. O bisão demonstra seu temperamento explosivo desde os primeiros dias de vida. Mas ele é muito burro. Do cabeção do nada. Coitadinho. Agora, a sua bela pelagem aparece só com o passar dos anos.
que olha o tamanho desse bicho. Gente, que isso? Olha o tamanho disso. Um sapinho. Caraca, que pererecão. Que bicho bem feio. Isso é tudo por hoje, galera. Cara, que deixa loucura, aí seu like, né, conte velho? Nos comentários qual olha transformação mais surpreendeu existe, você. Velho. E até a próxima. Valeu, tchau. Gente, eu amei esse vídeo. Achei tão bonitinho tudo. Quero todos esses animais pra mim. É isso. Agora, é isso. Quero criar todos. Gente, a transformação dos felinos em si, principalmente aquela onça branca, sei lá que era, foi absurda, aquele cachorro gigante. E o mais legal é que eu descobri um monte de bichos novos que eu nem imaginava. Gostei muito do vídeo. Ai, eu adorei esse vídeo. Por mais que tenha muito bicho assustador, eu acho que a maioria deles eu ainda ia querer dar um carinhozinho, dar um abraço, mas, né, acho que eles iam arrancar a minha cabeça. Mas muito legal, muito divertido assistir esse tipo de vídeo, eu adoro.